Grande do Sul começa preparativos para a elaboração do Plano Estadual de Resíduos Sólidos. Em entrevista na TVE, governador Tarso Genro afirma que incêndio em viaturas da Brigada Militar tem participação externa. A quem interessa que a Brigada esteja desaparecendo? O banditismo é a marginalidade. Fila de espera para transplante de córnea diminui mais de 90% no estado. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Boa noite. Que é preciso preservar o meio ambiente, todo mundo sabe. E além da consciência individual, é necessário a promoção de ações efetivas que garantam maior proteção à natureza. É nesse sentido que a Secretaria Estadual do Meio Ambiente e a FEPAM promoveram hoje uma oficina de capacitação para a elaboração do Plano Estadual de Resíduos Sólidos, que deve ficar pronto até o final do ano. O encontro teve a colaboração de quem já tem experiência no assunto. O Movimento Nacional dos Catadores participou ativamente, tanto na política quanto no Plano Nacional de Resíduos Sólidos. Alex é coordenador do movimento que nasceu na cidade pioneira em coleta seletiva na América Latina, Porto Alegre. A gente tem trabalhado para que a gente mude a partir do plano essa história, né? A história de que os resíduos eles sejam um problema, mas que eles se transformem na solução de problemas. Que os resíduos, ao invés de excluir as pessoas, que eles incluam as pessoas. E que os resíduos, a partir dos resíduos, consiga, ao invés de dar despesa, que comecem a dar inclusão, comecem a dar lucro para as pessoas. Ou seja, que os resíduos, que a pauta dos resíduos, seja verdadeiramente uma pauta da sociedade como um todo. Canoas é um dos municípios gaúchos que já possui o plano. A organização mudou o padrão de vida dos catadores da cidade. Na prática, hoje o plano de resíduos sólidos nos ajudou bastante a ser reconhecidos como pessoas, né? A nossa dignidade moral e a nossa renda, a questão material, melhorou bastante. O tema resíduos sólidos está na ordem do dia no Brasil e no mundo, afirmou o secretário do Meio Ambiente. Também está se estruturando como um sistema nacional, onde tem que ter articulação do gestor municipal, do Estado e da União, ao mesmo tempo que tem que chamar aqueles que produzem os resíduos para suas responsabilidades, com uma logística reversa. O que é isso? Se eu coloco um produto na natureza, que eu comercializo, e esse produto ele precisa ser dado uma destinação adequada, o produtor precisa receber de volta isso para dar o tratamento adequado e devolver para o meio ambiente o mínimo possível de rejeitos. Hoje, apenas dois estados do país já concluíram seus planos e uma pequena parcela dos municípios. A falta de diretrizes estabelecidas impede a busca de recursos federais para o setor. Tanto os estados quanto os municípios, a partir de 2 de agosto de 2012, que já passou, eles estão vedados de acessar recursos da União para a gestão de resíduos sólidos se não tiver o plano de resíduos sólidos. Então, o nosso cenário é que menos de 20% dos municípios têm esse plano, é preciso fazer, e o governo estadual, caso queira acessar recursos da União, também precisa fazer o plano estadual de resíduos sólidos. Dentro do conceito de destinação final, nós temos que segregar, separar, transformar, reciclar, reaproveitar tudo o que for possível, né? Para depois, então, fazer uma destinação final em aterro. O governador Tarso Genro acredita no envolvimento de pessoas de fora da Brigada Militar no incêndio de 10 viaturas ocorrido no pátio da Academia de Polícia na última segunda-feira. Ele participou hoje na TVE da gravação do programa Frente a Frente. O governador também falou sobre a reestruturação das dívidas dos estados e municípios com a União e sobre sua candidatura à reeleição ao Palácio Piratini. A gravação do programa foi esta manhã. Em entrevista dada à TVE e FM Cultura antes de entrar no estúdio, o governador falou sobre as articulações do Estado para que seja aprovada uma diminuição no valor percentual de pagamento da dívida. Ontem eu tive uma informação, eu passei o dia articulando politicamente que o projeto fosse lido, né, lá na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara. Felizmente foi lido, portanto deu um passo. E agora é uma manifestação formal do presidente Renan que ele quer votar esse projeto até fim de março.
Sobre as eleições desse ano, o governador confirmou a intenção de concorrer à reeleição, mas disse que sua candidatura depende da confirmação do partido. Por enquanto, eu sou, como vários aí, pré-candidato. E no processo de criação das condições de disputa, né, não só no que se refere à questão da dívida, como também à questão das alianças, é que nós vamos criar condições para o partido decidir quem será o nosso candidato e a oportunidade de lançá-lo. Tarso Genro também falou sobre o incêndio das viaturas da Brigada Militar, que foram destruídas na noite de segunda-feira. O inquérito da Brigada Militar investiga a suspeita de participação de membros da corporação no atentado. A quem interessa que a Brigada esteja desaparelhada? O banditismo e a marginalidade. Então, se teve alguma colaboração interna, isso aí tem que ser apurado, né? Tomara que não. O Frente a Frente vai ao ar daqui a pouco, às 10 da noite, com transmissão simultânea pela rádio FM Cultura 107,7 e também no site da TVE. No domingo, o programa será reprisado pela TVE, excepcionalmente, às 8 da noite. A fila de espera para transplante de córneas no estado diminuiu 93% nos últimos 3 anos. E para melhorar ainda mais este número, os especialistas lembram a necessidade da declaração do desejo de ser doador. O crescimento do número de doações de córneas, com o consequente aumento dos transplantes, é creditado à campanha de sensibilização que vem sendo feita desde 2010, o que resultou numa fila de espera atual quase inexistente. Nós temos atualmente 10 pacientes esperando, talvez 15 pacientes. Então isso dá uma espera de praticamente no máximo 1 mês ou 2 para estar realizando o transplante. Que patologias os pacientes têm que acabam precisando de um transplante de córnea? Basicamente as doenças corneanas, como cicatrizes, traumas, uma perfuração no passado, ceratocônia muito frequente. Diferente do que se pensa, a cirurgia de transplante de córneas não exige compatibilidade sanguínea na busca por um doador. Avisar a família do desejo de doar ainda é a melhor maneira de contribuir para que esses índices positivos continuem aumentando. Se você tem vontade de ser um doador, você tem que conversar isso em casa, tem que ser discutido, isso é um assunto, porque muitas vezes na hora ali da fatalidade, a pessoa acaba, a família, muitas vezes pensa em muita coisa e acaba esquecendo desse ato generoso. A mesa diretora da Câmara de Porto Alegre fechou acordo para votar na próxima quarta-feira o projeto de lei que autoriza o governo federal a ampliar as instalações do Hospital de Clínicas. O texto de autoria do Executivo está apto a ser apreciado em plenário depois de receber parecer favorável na reunião conjunta das comissões permanentes da Casa, realizada ontem. E o Tribunal de Justiça do Estado prorrogou para o final de março a publicação do edital para a licitação das concessões de linhas de ônibus em Porto Alegre. A decisão foi tomada depois que a Prefeitura questionou a Corte sobre um dispositivo legal que prevê a publicação do texto somente 15 dias úteis após a realização de audiência pública, que ocorre neste momento na Câmara da Capital. Veja a seguir. O sorteio da nota fiscal gaúcha no litoral norte distribui R$ 700 mil em prêmios.